Olá, eu me chamo Lia Lustosa, sou aluna do curso de mestrado profissional da Universidade de Pernambuco e estou aqui junto com minha colega Tiara Lustosa para desenvolvermos a atividade final da disciplina Gestão da Inovação com o professor Ademir. A atividade compõe falar sobre projetos, programas que viabilizam a oportunidade, seja de trabalho, como também de intercâmbio, dos brasileiros no país escolhido, no nosso caso, Venezuela. Quando falamos em Venezuela, a primeira imagem que nos vem à mente é a crise política, econômica e social que o país vive e já provocou a imigração de milhares de venezuelanos. Mas quais são as oportunidades que o país com a maior reserva de petróleo do mundo tem a oferecer para os brasileiros? A Venezuela já foi um importante parceiro comercial para o Brasil entre 2003 e 2016. Nossa balança comercial passou de uma taxa de exportação de 600 milhões em 2003 para um pico de mais de 5 bilhões em 2008. O Brasil compartilha fronteira com 10 países da América do Sul. A maioria deles tem o espanhol como a língua oficial ou é amplamente falado. Essa proximidade geográfica torna o espanhol uma importante ferramenta de comunicação e de colaboração para vários setores, como comércio, ciência e tecnologia, cultura. Faixa de fronteira, segundo o IBGE, é uma faixa de 150 quilômetros paralelo à fronteira. Como podemos ver no mapa, as regiões Norte, Centro-Oeste e Sul possuem faixa de fronteira. No Brasil, 170 cidades estão nessa faixa de fronteira, como a gente pode observar aqui nesse quadro. Nessa faixa de fronteira, são escolhidas as chamadas cidades gêmeas. São cidades vizinhas em lados opostos da fronteira e que tenham mais de 2 mil habitantes. As cidades gêmeas são caracterizadas pela integração urbana, econômica, social e cultural. As cidades gêmeas Venezuela, Brasil, que oferecem essa oportunidade para os brasileiros, são Paracaima, lá em Roraima, do lado de cá, e do lado de lá, Santa Helena. Bom, agora que Tiara explicou para vocês o conceito de faixa de fronteiras e cidades gêmeas, eu posso explicar sobre o programa. O Programa de Intercâmbio Intercultural Escola de Fronteira tem como objetivo principal conceder a oportunidade de professores do país Brasil ministrar aula nos países do Mercosul. Inicialmente, esse programa começou apenas com a relação Brasil e Argentina, em 2005, e hoje conta com praticamente todos os países do Mercosul. Em 2008, o projeto foi à tona de tal forma que outros países que fazem parte do Mercosul solicitaram a sua inclusão. Nós temos no total de 10 países que estabelecem fronteira com o Brasil. Sete fazem parte do programa. Os sete países são Brasil, Argentina, Bolívia, Uruguai, Paraguai, Venezuela e Guiana Inglesa. Ficando de fora, Colômbia, Peru e Guiana Francesa, que já estabeleceram a solicitação para aderirem ao programa. É um programa para educação intercultural com ênfase no ensino de português e do espanhol. Dessa forma, o projeto tem o intuito de promover o intercâmbio entre professores dos países do Mercosul. No projeto, estudantes dos anos iniciais do ensino fundamental têm aula uma vez por semana com professores vizinhos. Os alunos ficam na escola e os professores atravessam a fronteira para dar aula. Deslocamento. Inicialmente, o projeto visava apenas estudantes do ensino fundamental.
hoje já contam com cursos técnicos, inclusive com campos e sedes em cidades que realizam exatamente essa conexão. Os cursos são planejados de acordo com a necessidade de cada região. Para tanto, é importante lembrar que o Ministério da Educação, junto com o governo, o estado e o município, estabelece o escopo do projeto e do plano, e do plano de aula. As escolas definem a metodologia de acordo com a necessidade. O PIBF não é o ensino de língua estrangeira, e sim o ensino em língua estrangeira, criando um ambiente real de bilinguismo para os nossos estudantes e para os nossos professores. Trata-se de uma oportunidade para brasileiros e uma oportunidade para o Brasil. Bom, agora que eu falei para vocês a respeito da definição, o objetivo e todo o contexto histórico, e também falei como foi que o projeto começou inicialmente, a gente agora vai falar da parte metodológica. Lia, não consegui entender ainda como que é definida as regras. É bem simples. Uma vez que se trata de acordos entre o Ministério da Educação de cada país, o Estado, o governo e o município, nós precisamos entender que existe nas reuniões bilaterais a prática das definições das regras, estabelecidas em atas, ou como eles definem, relatórios técnicos bilaterais periódicos. São realizadas reuniões que dessa forma tanto redefinem como acompanham todo o processo de evolução do projeto. Essa metodologia, onde temos dois professores de escolas distintas dos países que fazem fronteira, nós denominamos como projeto de aprendizagem. Faz parte de uma das classificações da metodologia ativa. O mais importante é vocês entenderem que não há uma necessidade de identificar ou determinar a quantidade de carga horária. É cabível a compreensão que existe um objetivo e que ele deve ser cumprido no decorrer do tempo estipulado. É por isso que pensamos mais na questão do prazo do que de fato a determinação do calendário ao pé da letra. É claro que as escolas, em paralelo, elas precisam cumprir com o seu calendário escolar. Mas o fundamental é fazer com que essa comunicação seja mútua o suficiente para naturalmente, posterior a esse primeiro momento, os professores façam o planejamento. Dessa forma, o projeto exige sim a determinação de um desses três tipos de escola. Mas cuidado, o professor precisa entender o que isso representa dentro do projeto. A escola não vai mudar, de repente, a sua gestão. Como eu disse, é tudo paralelo. Então, as três escolas são: escola com turno integral, escola com turno contraturno, escola com turno único. O próprio nome define o que elas são. É importante entender que, por exemplo, a escola com turno integral, o aluno vai ter no primeiro momento as suas atividades desempenhadas ao que eu chamo de escola tradicional. No outro momento, ele vai ter contato com as suas atividades totalmente direcionada à língua estrangeira, que no caso ele vai estar aprendendo. A escola exige pelo menos 2 encontros por semana, o que totalizam 6 horas. Mas não significa que devem ser exatamente nesses 2 dias, 3 horas para cada dia. Não. O aprendizado de projeto, ele tem essa flexibilidade. E daí a importância do ponto de vista do intercâmbio para o professor. O professor sai daquela metodologia tradicional, entender e identificar qual é a necessidade daqueles alunos, podendo se migrar em determinados momentos para fazer a atuação correta quanto ao processo de aprendizado. É claro que a determinação, desde o início, do tipo de escola para esse projeto, torna o projeto mais viável. Mas não pense você que o professor vai ficar
só com um método. Não. Ele pode passar pelos três. Por exemplo, o projeto com relação à determinação da escola com turno único, já não exige um quantitativo relacionado a encontros. O que exige, na verdade, é que o aluno tenha atividades para desenvolver posteriormente a sua aula tradicional. Se o aluno não tiver um contato que tenha uma eficiência ou que de fato faça a sua produtividade quanto ao aprendizado, aí sim os encontros se tornam necessários. Então, o que mais precisamos entender é que nesse campo da determinação da escola de fronteira, voltando para o que eu falei inicialmente, a essência está sempre relacionada à questão do intercâmbio, mas no sentido de proporcionar essa troca. Por isso o nome intercultural. Não vamos deixar de ter o aprendizado com relação à língua estrangeira. Pelo contrário, o professor vai precisar sim aprender, porque a forma de comunicação inicial tem esse gargalo. Mas essa é a proposta. Vamos falar agora do processo seletivo, de como essas escolas se inscrevem nos editais? Bom, eu preciso dizer para vocês que esse programa estava temporariamente suspenso. O retorno dele agora se deu devido ao retorno do nosso presidente Luiz Inácio Lula da Silva. O último edital foi em 2014. O edital não é tão complexo, é relativamente simples, um edital padrão, que determina quem são os responsáveis, como irá funcionar do ponto de vista da gestão, das responsabilidades e das necessidades com relação às competências de cada escola, além, é claro, das vagas. As escolas fazem a sua inscrição e no ato da inscrição colocam a quantidade de professores que têm interesse em realizar o intercâmbio. Não exige que da mesma quantidade de professores que, por exemplo, da Venezuela tenham interesse com relação ao Brasil ou do Brasil com a Venezuela, não é exigido uma quantidade igual. Mas eu percebi que existe uma tentativa de chegar o mais próximo possível, para não ter uma atuação do projeto exclusivamente em um país. O processo que eu observei ficou aberto ao seu processo de inscrição por mais ou menos 20 dias. Não há também uma política com relação ao título dos professores. O que é de importância é apenas identificar quais são as escolas com relação às cidades e os interesses dos professores que desejam fazer o intercâmbio de docência e uma análise muito prévia do currículo dele. Com o retorno do Luiz Inácio Lula da Silva, esse projeto veio à tona. Inclusive, mês passado, foi realizada a primeira reunião para estabelecer as novas regras, diretrizes e políticas com relação à expansão desse projeto. Como eu disse anteriormente, a Guiana Francesa teve a sua solicitação atendida e agora ela irá realizar o intercâmbio de docência para os professores que desejam aprender a língua francesa. E a mesma coisa com relação ao Brasil. O projeto, em 2014, teve a sua grande virada de chave porque disponibilizou esses cursos técnicos. Atualmente, temos 12 instituições federais. No Rio Grande do Sul, por exemplo, o fluxo de argentinos e paraguaianos é intenso. Lá, inclusive, foi ofertado pela primeira vez um curso de graduação. Então, podemos dizer que, apesar de um projeto estar em stand-by e somente agora ter retornado com o nosso presidente, é um projeto desafiador. Estabelecer uma relação política com os países do Mercosul, além de aquecer também com relação a possibilidades de educação chegando a um nível de expansão, de intercâmbio, torna o nosso país mais atrativo. Além do mais, faz com que os professores tenham essa oportunidade de levar a cultura e quebrar os seus paradigmas com relação a metodologias. Bom, eu espero ter esclarecido tudo com relação ao ponto de vista desse projeto.
Para mais informações, você pode acessar o Ministério da Educação. Lá você vai encontrar os editais anteriores, os formulários, bem como um vídeo explicando sobre as últimas reuniões que aconteceram e os avanços. Outra importante iniciativa na Venezuela é que a CAPES, que é a Coordenação de Aperfeiçoamento de Pessoal de Ensino Superior, um órgão vinculado ao Ministério da Educação do Brasil, o MEC, lançou em março 3 editais de pesquisa na América do Sul e França. Então, pesquisadores de instituições de ensino superior e pesquisa do Brasil tiveram até 17 de maio para apresentarem projetos nas áreas de matemática, ciência e tecnologia da informação e da comunicação. Também teve um edital sobre mudanças climáticas. Então, essa iniciativa envolveu países da América do Sul e a França. Foram 3 editais de seleção e nós vamos conhecer aqui um pouquinho de pelo menos 2 desses. Esses editais foram lançados em 15 de março desse ano, 2023. As propostas, elas devem envolver pesquisadores de pelo menos 2 países sul-americanos e uma ou mais equipes de pesquisadores franceses. Um dos objetivos das ações é estimular a colaboração entre os países a partir do intercâmbio de pesquisadores nas modalidades doutorado sanduíche e pós-doutorado. Outras finalidades são apoiar projetos conjuntos de pesquisa com potencial de transferência de inovação e tecnologia, incentivar cooperações educacionais e científicas na América do Sul e estimular a participação de jovens cientistas. Tudo que a Venezuela precisa nesse momento. Cada um dos 3 editais apoiará até 5 projetos conjuntos entre pesquisadores do Brasil, França, Argentina, Bolívia, Chile, Colômbia, Equador, Paraguai, Peru e Uruguai. A Venezuela, nesse caso, integra o MET e o STIC. São os 2 programas de matemática e de tecnologia da informação. Cada proposta vai poder indicar até 2 bolsas na modalidade doutorado sanduíche e 1 bolsa de pós-doutorado. Os pesquisadores receberão auxílio de deslocamento, instalação e saúde. A CAPES vai investir 2,2 milhões por programa ao longo de 2 anos. Os projetos receberão então cada um 438 mil para realizar missões e para pagar a bolsa. A divulgação do resultado deve sair agora em dezembro e o prazo para a indicação das bolsas é a partir de março do ano que vem, 2024. Vamos lá conhecer um pouco desses 2 programas que podem ser tão importantes para a Venezuela quanto importantes para o Brasil. O primeiro é o CAPES STIC AMSUD. É um programa de cooperação regional em ciência e tecnologia, em que a França e 2 países da América do Sul, no nosso caso estamos falando de Brasil e Venezuela, participam. O objetivo do programa é implementar projetos conjuntos, a fim de promover e fortalecer a colaboração e a criação de redes de investigação e desenvolvimento no domínio das tecnologias de informação e comunicação, as TICs. Os projetos aprovados têm duração de pelo menos 2 anos e envolvem 2 ou pelo menos 2 países da região sul-americana e a França. Quanto ao tipo de programa, se trata de projetos conjuntos de pesquisas. Vamos saber um pouquinho dos objetivos específicos desse programa. Então, a primeira coisa é desenvolver a colaboração no campo das TICs por meio do intercâmbio de pesquisadores,
estudantes de doutorado e pós-doutorado entre Brasil, Venezuela e França. Outro objetivo é apoiar projetos de pesquisa básica e aplicada contendo um potencial de transferência de inovação e tecnologia com escala regional entre a França, Brasil e Venezuela. Encorajar cooperações educacionais e científicas na América do Sul com as instituições e outros programas regionais e multilaterais nas áreas das ciências e tecnologias da informação e comunicação. Incentivar a participação dos jovens pesquisadores e assegurar a continuidade das redes de cooperação educacionais e científicas. O outro programa que nós vamos falar também um pouco hoje é o programa CAPS-MET AmaSud. É um programa de cooperação regional em ciência e tecnologia, em que esses países da América do Sul, no nosso caso França, Brasil e Venezuela, participam. O objetivo desse programa é implementar projetos conjuntos a fim de promover e fortalecer a colaboração e a investigação e desenvolvimento no campo da matemática. Os projetos aprovados também duram 2 anos e envolvem pelo menos Brasil, França e Venezuela. Esse também é um projeto do tipo projetos conjuntos de pesquisa. Vamos ver um pouquinho dos objetivos específicos desse projeto. Então, é desenvolver a colaboração na área de matemática por meio do intercâmbio de pesquisadores, estudantes de doutorado e pós-doutorado entre Brasil, Venezuela e França. Apoiar projetos de pesquisa básica e aplicada contendo um potencial de transferência de inovação e tecnologia com uma escala regional entre a França, Brasil e Venezuela. Encorajar cooperações educacionais e científicas na América do Sul com as instituições e outros programas regionais e multilaterais na área de matemática. Incentivar a participação dos jovens pesquisadores e assegurar a continuidade das redes de cooperação educacionais e científicas. Só quanto à modalidade da bolsa e os benefícios, serão financiados até 5 projetos conjuntos de pesquisa com os seguintes benefícios. Isso em cada programa, cada um dos 2 programas terão 5 projetos conjuntos de pesquisa. Os benefícios serão missões de trabalho. A missão de trabalho da equipe brasileira equivale a uma viagem de curta duração de um dos membros docentes ou pesquisadores, com doutorado e com vínculo empregatício permanente ativo com a instituição, à França ou à Venezuela. A missão de trabalho terá como objetivo a realização de atividades do projeto, consistindo em reuniões e visitas técnicas às instituições estrangeiras participantes do projeto, além de acompanhar as atividades dos bolsistas no exterior. O número de missões de trabalho durante a vigência do projeto poderá variar entre 2 e 4 missões, dentre as quais uma obrigatoriamente deverá ser feita pelo coordenador brasileiro do projeto. Um membro da equipe brasileira não poderá realizar mais de 1 missão de trabalho por ano, tampouco missão em anos consecutivos, excetuando-se o coordenador de projeto no Brasil, que poderá realizar a missão 1 vez por ano durante a vigência do projeto. Outra oportunidade muito interessante para brasileiros na Venezuela é apresentado pelo Worldpackers. Worldpackers é uma plataforma que conecta pessoas que querem viajar e viver experiências diferentes daquelas que vivem no seu dia a dia, com projetos que oferecem estadias para esses viajantes em troca de trabalho voluntário. Para você participar, você precisa se tornar um membro verificado da Worldpackers e aí você ganha acesso exclusivo a milhares de vagas de voluntariado. Essas vagas são em hostel, em ONGs, é muito interessante, vamos conhecer um pouco. Esse é o site da Worldpackers aqui no Brasil. Para participar, você se registra aqui e passa a ser um membro da Worldpackers.
O projeto que a gente vai apresentar como oportunidade na Venezuela é o projeto Conoce Nuestra Cultura y Folclore. É um projeto sustentável. Esse host colabora na construção de futuro melhor e mais sustentável para todos. Logo aqui na página de apresentação desse projeto, o anfitrião faz questão de deixar claro que esse projeto busca colaborar com a construção dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável da ONU. O compromisso aqui é com o objetivo 1, erradicar a pobreza, o objetivo 3, saúde de qualidade, e o objetivo 8, trabalho digno e crescimento econômico. Bem, a ideia é que você se hospede no sítio Fazenda Pueblo Nuevo, que é um sítio que já fica dentro da Amazônia Legal, lá no território venezuelano. Como você vai ajudar? Você vai colaborar com 18 horas de trabalho por semana. Essa ajuda pode ser em 4 áreas distintas. A primeira é nas artes. Você pode dar cursos de artes, ensinando a pintar, esculpir ou desenhar. A segunda delas é em trabalhos sociais. Então, você pode ajudar as comunidades locais com aquelas suas habilidades que mais se destacam. Você pode também ensinar esportes ou ajudar o anfitrião, convidados ou a comunidade local a praticar esportes e atividade física. Outra possibilidade é você ensinar idiomas ao anfitrião, aos convidados e à comunidade local. Bem, em troca disso, você ganha 2 dias livres por semana. E aí você vai ter direito a conhecer todas as belezas naturais da Venezuela. É bom a gente lembrar aqui que nós estamos falando de um país cuja parte significativa dele é formada por ilhas no Mar do Caribe. E uma outra parte, essa bem pertinho do projeto de que estamos falando, é de floresta amazônica. Além disso, você ficará acomodado em um quarto privado, você terá direito a café da manhã, almoço e jantar, além de uma gama de desconto, desde festas e restaurantes até tours e outras hospedagens. Você também tem lavanderia gratuita, trilhas, passeios e eventos de graça. Olha, o seu transporte de bicicleta também será gratuito. E quando chegar no aeroporto, não se preocupe, que eles te dão carona até a fazenda. Você também terá acesso a aula de yoga, aula de dança e aulas de idiomas oferecidas por outros voluntários que estarão participando do programa junto com você. E no final de tudo isso, você vai ganhar um certificado.